RCV Notícias. 7 da manhã em Cabo Verde, vamos então para notícias. A edição é do Pedro Paulo Moreira. Bom dia, Pedro. Vamos dar a conhecer já aos nossos ouvintes as linhas de força desta edição. Bom dia, presidente do Sindep, Jorge Cardoso, avisa que o primeiro-ministro já devia ter demitido tanto o ministro das Finanças como o ministro da Educação. E caso não o faça, irá sofrer consequências. Cardoso chefia uma delegação dos sindicatos que representam os professores num encontro hoje com o Presidente da República. Cabo Verde e Portugal assinam esta manhã um memorando de entendimento para a consolidação de centros de excelência profissional. O documento será rubricado pelo vice-primeiro-ministro e ministro das Finanças, Olavo Correia, e pela ministra portuguesa do Trabalho, Solidariedade e Segurança Social, Ana Mendes Godinho. Arranca hoje em Santo Antão o Fórum Nacional da Juventude, que tem como palco o município do Porto Novo. Durante 3 dias participam cerca de 150 jovens de todos os municípios de Cabo Verde. Líderes da China e da Bielorrússia, Xi Jinping e Alexander Lukashenko, reuniram-se esta segunda-feira em Pequim para discutir questões comerciais, económicas, de investimento e de cooperação internacional. São os destaques, o desenvolvimento destas e de outras notícias já de seguida numa edição do Pedro Paulo Moreira. Bom dia. Bom dia. O primeiro-ministro já deveria ter demitido tanto o ministro das Finanças como o ministro da Educação. E caso não o faça, irá sofrer consequências. O aviso é do presidente do Sindep, que deverá anunciar logo à tarde novas formas de luta já para este mês de dezembro. Jorge Cardoso chefia uma delegação dos sindicatos que representam os professores num encontro hoje com o presidente da República. Pormenores com o Levi Salomão. É um encontro com o chefe de Estado na qualidade de ouvidor da República, segundo o presidente do Sindep, a pedido de José Maria Neves. Nós esperamos que o Sr. Presidente da República, enquanto entidade e influência máxima, chamar a atenção do Governo para responder às reivindicações dos professores. Mas o presidente pode também pedir aos sindicatos e aos professores algum equilíbrio nas reivindicações, por exemplo, reduzirem a fasquia que os senhores têm de 36% de aumento salarial. Não, caro, essa falácia de 36% é do governo para ludibriar a opinião pública. Nós fomos, estamos, seremos conscientes da dificuldade do país. Mas o governo não apresentou nenhuma contraproposta e não está disponível a negociar com os sindicatos, com os professores. Jorge Cardoso afirma que os sindicatos se mantêm convictos da legalidade das reivindicações dos professores. Conscientes das dificuldades do país, os docentes prometem não arredar o pé perante tamanha intransigência do governo. A partir de 1 de janeiro, terá que haver reajuste salarial para com a classe. Mas aqui, da forma como fala, há intransigência também por parte dos sindicatos ou dos professores. Não, veja só, estão a preparar um pacote na revisão para com a classe política. Agora perguntamos, os professores acham-no que um professor recebe 66 pontos, enquanto que uma classe política só em subsídio de renda 70 mil pontos? Líquido, isso é aceitável? A avaliar pelas palavras do presidente do Sindep, os professores terão ficado chocados com os argumentos com os quais o ministro da Educação sustentou a recusa do ajuste salarial aos professores. Amadeu Cruz chegou a considerar descabido um ajuste salarial a apenas uma classe trabalhadora e cuja soma, disse, poderia financiar investimentos estruturantes para o país. Isso é descabido. O senhor ministro da Educação foi infeliz, muito infeliz. A classe docente está intolerante às conversas do ministro das Finanças e o ministro da Educação, inclusive, pediram a cabeça dos dois. E o senhor primeiro-ministro deveria ter coragem para demitir essa gente. E caso continuar com esses ministros, o senhor primeiro-ministro e terá as consequências que ele vier. O encontro entre a representação sindical dos professores e o Presidente da República acontece às 11 da manhã no Palácio do Platô. À tarde, os sindicatos deverão anunciar novas formas de luta, já em dezembro, e que poderão passar pelo congelamento das notas no primeiro trimestre.
Portugal vai apoiar a ambição de Cabo Verde de se tornar num polo de excelência em matéria de qualificação técnico-profissional para a região ocidental africana. Os dois países assinam esta manhã na cidade da Praia um memorando de entendimento. De acordo com o diretor-geral do Emprego e Formação Profissional, Danilson Borges, trata-se de um instrumento de cooperação que irá permitir a Cabo Verde beneficiar de um amplo programa de investimentos no sentido de qualificar os centros de formação profissional e de alargar a oferta formativa. O instrumento dispõe de um conjunto de condições ou meios de articulação entre Cabo Verde e Portugal, bem como também reforça o engajamento, o investimento de Portugal a nível da formação profissional, não só a nível do apoio no reforço das competências nos centros, mas bem como também no apoio alargamento e do acesso através do Fundo de Promoção de Emprego e da Formação Profissional. Em outubro do ano passado, Portugal e Cabo Verde assinaram um protocolo de cooperação no domínio da mobilidade laboral. Na ocasião, os dois países comprometeram-se a criar um quadro regulatório que garanta segurança e estabilidade aos trabalhadores que venham no quadro do Acordo de Mobilidade da Cplp a migrar para os territórios dos dois países. Desde essa altura, lembra o diretor-geral do Emprego e Formação Profissional, Danilson Borges, a ambição de Cabo Verde em se tornar um hub de formação profissional para a sub-região africana entrou em velocidade de cruzeiro. A partir de que foi assinado o acordo de mobilidade laboral entre Portugal e Cabo Verde, um dos pontos na agenda foi a questão de promover o desenvolvimento de competências, ou seja, garantir uma mão de obra bem qualificada e de excelência no setor da formação profissional. Então, a partir daí, desse momento, desencadeou articulações de negociação com Portugal e hoje será concretizado as vontades de ambas as partes, tanto do governo Portugal como Cabo Verde, na edificação deste hub, ou se queremos chamar de polos de excelência para a formação profissional. O que se pretende, explica Danielson Borges, é ter uma mão de obra qualificada que responda às necessidades das empresas e da economia do país. Estamos a falar essencialmente de áreas em promover desenvolvimento de competências nas áreas da economia digital, do turismo, da construção civil, da transição energética e da indústria metalomecânica. Ou seja, são esses setores que foram elegidos como setores-chave. Tudo o que está por detrás é garantir que os centros de excelência possam aportar uma mão de obra ou o desenvolvimento de competências nestes setores, incrementando assim ou impulsionando o desenvolvimento dos países a partir do desenvolvimento de competências ou da qualificação de uma mão de obra que atende aquilo que são as necessidades da economia e das empresas. O memorando de entendimento para a consolidação de centros de excelência profissional em Cabo Verde será assinado pela ministra portuguesa do Trabalho, Solidariedade e Segurança Social, Ana Mendes Godinho. Da parte cabo-verdiana, o documento será rubricado pelo vice-primeiro-ministro e ministro das Finanças e do Fomento Empresarial, Olavo Correia. A cerimónia será ainda testemunhada pelos primeiros ministros dos dois países através de videoconferência. E arranca hoje o Fórum Nacional da Juventude, que tem como palco o município do Porto Novo, em Santo Antão. No evento promovido pelo Governo, através do Instituto do Desporto e Juventude, em parceria com a autarquia local, com a duração de 3 dias, participam cerca de 150 jovens de todos os municípios de Cabo Verde. A reportagem da Arilísia Rodrigues. O Fórum Nacional da Juventude é o culminar de uma série de atividades realizadas durante este ano no município do Porto Novo, no âmbito da cidade capital cabo-verdiana da juventude. O vereador Nilson Santos garante que está tudo a postos para a realização do evento. Bom, já estamos tudo a postos para iniciar o Fórum Nacional da Juventude, que é o culminar das atividades da cidade capital cabo-verdiana da juventude, o encerramento, né? Já está tudo a posto, já estamos para iniciar, né? Os jovens já estão aqui na cidade do Porto Novo, já estão alojados e já em termos do programa, o pessoal que vai participar também nos debates, na apresentação dos temas, mas também os convidados confirmados, já tudo postos
para podermos iniciar em grande esta atividade que encerra as atividades da cidade capital cabriana da juventude. Sob o lema Juventude em Ação, o 4º Fórum Nacional da Juventude vai abordar temas diversos. Haverá também visita de campo e atividades de confraternização entre os participantes. Nilson Santos diz esperar que tudo aconteça da melhor forma e que o município encerre com chave de ouro o desafio que lhe foi dado. Portanto, nós esperamos deste fórum que a população de Porto Novo, de uma forma geral, consiga acolher da melhor forma os jovens que vêm dos outros municípios para estar aqui durante esses 3-4 dias no município de Porto Novo. Portanto, é o saber acolher o mais importante, não é? Depois há outros aspectos que temos de ter em conta, mas a partir do momento que conseguirmos acolher bem esses jovens, eles vão sentir em casa e vão poder participar da melhor forma nas atividades do fórum. E nós realmente o que esperamos é que tudo aconteça da melhor forma e que tenha realmente esta atividade que encerra a cidade capital cabriana da juventude tenha o brilho devido e o brilho que uma atividade desta natureza requer. E nós estamos a fazer tudo para que tenha esse brilho. O ato de abertura do fórum terá lugar na Aldeia Cultural Nos Raiz e vai ser presidido pelo Ministro Adjunto do Primeiro-Ministro para Juventude e Desporto, Carlos Monteiro. A equipa multidisciplinar do apoio à educação inclusiva da Delegação de Educação de São Vicente almeja uma maior e melhor articulação entre os técnicos da equipa da EMAE e os dos serviços de saúde pública na ilha, que diariamente lidam com os alunos com deficiência e ou com necessidades educativas especiais. E é com este propósito que realiza hoje um fórum intitulado A Interdisciplinaridade entre a Educação e a Saúde para a Inclusão de Crianças e Jovens com Necessidades Educativas Especiais. Reportagem Raquel Mendes. Jeremias Fernandes, coordenador da Equipa Multidisciplinar de Apoio à Educação Inclusiva, IMAEI, afirma que a ideia é analisar a parceria entre a educação e a saúde. Uma parceria que, assegura Fernandes, tem funcionado mais em termos da proximidade entre os elementos da IMAEI e os técnicos da saúde em São Vicente. Agora, o objetivo é criar um memorando de intervenção conjunta que melhore a articulação entre os Ministérios da Saúde e da Educação. Vamos trabalhar no âmbito de termos uma plataforma de abordagem, obviamente fazendo uma triagem dos casos mais críticos para dar a resposta célere, almejada, tanto pelas famílias como pelos pais em casa de educação e também pelos professores e, de uma forma geral, pela comunidade educativa. Uma resposta que tem sido condicionada pela insuficiência de elementos na IMAEI. São apenas 9, 2 pedagogos e 7 psicólogos para 642 alunos sinalizados de todos os níveis de ensino em São Vicente, desde o pré-escolar ao universitário. Um cenário que, acredita Jeremias Fernandes, poderá mudar caso haja uma melhor articulação institucional. É que a resposta junto dos serviços de saúde na ilha não tem tido a celeridade desejada, devido também à natureza e à demanda dos serviços. Nós temos tido uma resposta dentro do possível, tanto da delegacia como do hospital, porque não trabalham diretamente somente para o público-alvo da educação especial. Atendem toda a demanda da sociedade aqui em São Vicente e não só. A necessidade em termos de melhorar a articulação institucional é que muitas vezes no sistema de saúde nós precisamos de apoio, mas só que a demanda hospitalar acaba por, digamos assim, ser uma prioridade e temos que ficar à espera. O Fórum A Interdisciplinaridade entre a Educação e a Saúde para a Inclusão de Crianças e Jovens com Necessidades Educativas Especiais acontece no auditório da Escola Industrial e Comercial do Mindelo, Guilherme Dias Chantre. Ainda no Mindelo, o Ministro da Cultura e das Indústrias Criativas disse na noite deste domingo, no último dia da URDI, Feira de Artesanato e Design, que decorreu na Praça Nova, acreditar que pela arte, pela cultura e pela criatividade, Cabo Verde pode agigantar-se ainda mais. Assina a reportagem Arnaldo Borges.
Cabo Verde, que como nação, disse Abrão Vicente, lembrando António Correia e Silva, é muito maior que os 4.033 quilómetros quadrados. Cabo Verde é um país absolutamente gigantesco, mas é pela arte, pela cultura e pela criatividade que pode gigantar-se ainda mais, acredita o ministro. E é por isso que queremos unir com todos os que falam português, com todos os que partilham da mesma cultura, da nossa matriz. Mas queremos unir também ao continente africano, tal como fizemos com a presença aqui do Agam, o nosso mestre do batik, que veio partilhar técnicas do Senegal e se surpreendeu pelo facto de já termos técnicas do Senegal aqui em Cabo Verde. Temos de ser ambiciosos, mas a raiz de toda ambição deve ser a raiz da nossa identidade, da nossa cultura e da nossa história. No Dia Nacional da Morna, Abrão Vicente lembrou o artista plástico Manuel Figueira ao destacar o trabalho dos técnicos para engrandecimento do Centro Nacional de Artesanato, tal como quis o mestre, um dos fundadores e mentor do centro, e homenageou também Vasco Martins. Juntamente com Manuel Figueira, homenageando os vivos, eu quero hoje, no Dia Nacional da Morna, fazer mais uma homenagem que Mindelo deve fazer em vida. Eu espero que o tenhamos entre nós por longos anos. A fachada do Centro Nacional de Arte e Artesanato é uma composição musical do Vasco Martins. O Vasco quer e quer sentir a nossa força no momento que hoje atravessa. Uma grande salva de palmas a Vasco Martins. Vasco aceitou a encomenda de fazer uma composição musical a partir das cores da fachada do CNAD, porque nós não quisemos que o CNAD fosse apenas um edifício colorido. Nós queremos que o CNAD tenha conteúdo. E quer igualmente que se celebre a Morna e o artesanato. Festejemos a Morna e património imaterial da humanidade. Celebremos o nosso artesanato hoje e sempre. Momento final da 8ª edição da URDI, na noite deste domingo, na Praça Nova do Mindelo, onde decorre a Feira do Artesanato. O Banco Alimentar de Cabo Verde conseguiu arrecadar nos estabelecimentos comerciais na cidade da Praia este final de semana pelo menos 2 toneladas de alimentos doados pelos clientes, que vão se juntar a mais 3,5 toneladas oferecidas pelas empresas. O desafio do Banco Alimentar é conseguir chegar a todas as ilhas. A segunda campanha do ano também foi realizada em São Vicente e na Ilha do Sal. Pormenores com a Miriam Lopes dos Santos. Os resultados da segunda campanha do Banco Alimentar de Cabo Verde em São Vicente e Sal serão conhecidos proximamente, conforme a presidente da Fundação Donana, porque nessas ilhas ainda se enfrentam dificuldades logísticas. Conforme a mesma responsável do Banco Alimentar de Cabo Verde, Ana Maria Ofer Almada, na capital foram arrecadadas cerca de 2 toneladas de alimentos este final de semana. O desafio do Banco Alimentar é expandir a sua atuação. O desafio é ter delegações do Banco Alimentar de Cabo Verde em todas as ilhas, delegações a funcionarem e sensibilizar. A sociedade civil está suficientemente sensibilizada e vê-se pelos resultados da campanha. As pessoas aderiram em massa e todo mundo deu. Já sabemos que há muitas dificuldades, os produtos estão caríssimos e portanto, é natural que não tenham dado tudo aquilo que quereriam dar caso a situação estivesse mais fácil. Mas doaram, fizeram a doação, aliás, pela quantidade de alimentos recolhidos. 2 toneladas é uma boa quantidade. As empresas também que nos deram mais 3 toneladas e tal. E é uma boa quantidade. O nosso desafio é conseguir cada vez mais alimentos para dar resposta às necessidades do Banco Alimentar, que começa a estar muito sobrecarregado. Aliás, desde a Covid, nós duplicou o número de pedidos, para além das nossas obrigações que nós temos com doações permanentes, porque as nossas doações não são pontuais. Mensalmente distribuímos cestas básicas para cerca de 350 famílias só aqui na cidade da Praia. São mais de 800 famílias que beneficiam dos donativos do Banco Alimentar em 3 ilhas do país. A atuação desse organismo tem sido, entretanto, numa perspectiva integral, apoiando de outras formas aqueles que têm capacidade para trabalhar e estão temporariamente inativos. Portanto, nós criamos um projeto em que elas são beneficiadas com
com um fundo de 10 mil escudos para desenvolver o seu negócio. Esse fundo é doado e já conseguimos beneficiar cerca de 50 senhoras e temos um projeto para mais 50 que nós vamos apresentar a um parceiro nosso. Portanto, nós não alimentamos assistencialismos nem coitadismos. As pessoas que podem trabalhar têm que trabalhar e para terem, portanto, criamos condições para que criem o seu negócio, para que tenham o seu próprio rendimento e não tenham necessidade de cestas básicas. As cestas básicas só para pessoas que não podem trabalhar. Idosos, acamados, pessoas com deficiência e pessoas que não podem trabalhar de todo. Fazemos uma intervenção integral para ajudar as pessoas a melhorarem a sua qualidade de vida e para promover o desenvolvimento social. Nós precisamos de promover o desenvolvimento social que tem que acompanhar o desenvolvimento económico para que nós possamos ter um país mais justo, mais humano. O Banco Alimentar de Cabo Verde, na cidade da Praia, arrecadou este final de semana nos estabelecimentos comerciais cerca de 2 toneladas de alimentos doados, que se vão juntar a mais 3,5 toneladas doadas por empresas. Balanço parcial da campanha do Banco Alimentar de Cabo Verde, com dados apenas ainda da cidade da Praia. Em São Vicente, esperava-se arrecadar cerca de 2 toneladas de alimentos. Entretanto, os dados definitivos serão conhecidos nesta segunda-feira. A Seleção Nacional Feminina de Futebol já prepara a segunda mão da segunda eliminatória de qualificação para a CAN, marcada para amanhã frente à congênere da Nigéria. No primeiro treino deste domingo no Estádio Nacional e numa sessão que durou cerca de hora e meia, a selecionadora Silvéria Nédio destacou a necessidade de as jogadoras serem mais agressivas com e sem bola. Isso sim foi mais, quer dizer, uma agressividade, uma cozinha que não tem que ter para a parte de cada jogador individual. O grosso da equipa está concentrado para o jogo de terça-feira, mas também tem aquela parte individual que normalmente, ao que estou a querer dizer, os jogadores falam que isso, mas canta-se, nunca esperava 5, mas é um motivo, pois hoje realmente tem grandes equipas na África, e mas não tem o trabalho para frente para não fazer, e também a derrota com o Nigéria está servindo de aprendizagem, mas que ali é mais um jogo, e tomara que Cabo Verde, naquela posição ali, continue a contar com grandes seleções, para também não acabar para não prender. A caravana nacional chegou sábado à cidade da Praia depois de ter jogado quinta-feira na Nigéria, partida na qual foi goleada por 5-0. Para esta segunda mão, Silvéria Nédio promete uma equipa melhor, mas vai dizendo que não alimenta ilusões. Eu nunca pude viver de ilusões. A mim que está vivo de ilusões no futebol. Eu tenho uma realidade também. Às vezes, eu estou falando, os mais fracos podem ganhar mais forte, mas nunca pude viver de ilusão. Se bem uma vitória, bom, está ótimo. Mas também não está ali, porque ele é a segunda parte de mais uma aprendizagem com a Nigéria. Não tenta, não está bem tenta, e não tem que fazer de tudo para não melhora. Então, portanto, é por isso que passa para o processo de ganha. Mas não está melhora cada momento que não entra de campo. O jogo da segunda mão da eliminatória com a Nigéria está marcado para terça-feira, amanhã, às 16 horas, no Estádio Nacional. As nigerianas já estão na capital do país e treinaram também ontem, logo depois da equipa cabo-verdiana. E a finalizar, os líderes da China e da Bielorrússia, Xi Jinping e Alexander Lukashenko, reuniram-se esta segunda-feira em Pequim para discutir questões comerciais, económicas, de investimento e de cooperação internacional. Vídeos publicados pela agência oficial noticiosa oficial Bielorrússia mostraram a chegada de Lukashenko à capital chinesa num avião oficial bielorrusso. De acordo com a agência, a visita de Lukashenko à China inclui questões comerciais, económicas, de investimento e de cooperação internacional. Foi recebido pelo vice-ministro chinês dos negócios estrangeiros, Ma Chaoshu. Isolado na Europa e no resto do Ocidente devido à sua governação autoritária, o governo de Lukashenko voltou-se para parceiros como Pequim e Moscovo. Passam agora sensivelmente 24 minutos das 7 da manhã. Tudo dito em relação a esta primeira edição do Jornal, primeiro jornal hoje com o Pedro Paulo Moreira. Mais informações em www.rtc.cv e na aplicação RTC Mobile. RCV, o rigor da notícia e o melhor da informação a cada hora.